Pessoal, o primeiro passo nosso é tirar o nível. Então eu bati um nível aqui, bater o um nível lá no canto. Outro aqui, ó. E outro lá. Ok? E não precisa ser muita caída, pessoal. Daqui pra lá você deixar uns 2, 3 centímetros pra não ficar muito caído, ok? Só pra água escorregar devagarzinho. Agora a gente vai passar a linha daqui até lá para colocar as estaquinhas. Pessoal, o único detalhe aqui é que você tem que colocar bem retinho na linha as estaquinhas. Tem que ser bem certinho mesmo. Pode ver, a gente já taliscou todos. E agora, o próximo processo é usar isso aqui, ó. Aqui, pessoal, é aquele perfil. Lembrando que esse perfil, depois você, ele já vem com óleo. Depois você só lava, ele sai facinho. Então, eu não comprei pra fazer isso aqui. Isso aqui já é pra cobertura aqui em cima, ok? Então, pensando que a gente já tem esse ferro, já vai na cobertura, toda obra que você faz, vai ocupar os ferros pra cobertura. Então, você faz isso. Olha que bacana. Você vai embutir a sua chapa, seu perfil. E, pessoal, olha aqui, ó. Mostra pertinho aqui. Você vai embutir ele no seu perfil, ó. Olha aí. Ele será a nossa mestra. Aí, a gente vai embutir esse outro aqui, ó. Pode ir lá. Também, ó. Perfil U. Aí a gente só vai colocar lá, ó. Que ele entra dentro da estaquinha. E quando ele chega em cima, ele dá altura, ó. Olha aí. As duas mestras de ferro estão prontas. Agora nós vamos concretar, você vai ver como que é fácil. Olha aí, pessoal. Agora você corre a régua, ó. Muito mais firme, mais resistência tem. Olha só a facilidade, ó, da mestra pegar. Viu aí, pessoal, como é prático fazer assim, ó? É muito rápido. As mestras não vai ter aquele perigo da mestra baixar. Quando você faz a mestra, você tem que esperar secar bem, senão ela mestra, ela baixa. Aqui eu fiz um corte, deixa eu mostrar aqui o corte que eu fiz na tábua. Se você for fazendo, igual aqui, nós tem acesso aqui e lá pela área, para poder tampar. Mas se você não tiver, você só vai puxando. Vou mostrar para vocês como puxa, ó. Ó, olha ele arrastando, ó. Você tá vendo? Olha aí. Se vocês não tivessem aquele acesso, vocês vão fazendo, ó. Vocês puxam um pouco, deixa eu mostrar lá para vocês. Vocês puxam um pouco, vai sobrar o buraco, aí você estampa, ok? E vocês continuam, já quando você está fazendo o piso. Agora aqui, como eu tenho esse acesso do lado, eu vou tirar ele todo, vamos lá? Agora a gente vai colocar lá no outro lá. Olha lá, pessoal, as estaquinhas, ó. Vou abaixar ele. Quando ele pegar na cabeça das estaquinhas, olha lá, encaixa bem, ó. Agora você ajeita ele. E, pessoal, aqui vem o grande segredo desse sistema, que é o melhor do mundo. Você que tá vendo meu vídeo, pessoal, você que não constrói e tá vendo esse vídeo, ó, não deixa o seu pedreiro deixar as estacas no piso. É elas que faz trincar. Olha o que a gente faz, ó. Trabalhando dessa forma, pessoal, vai possibilitar você de fazer isso. Age ou não trinca, não, pessoal, que a gente já vai emendar agora o piso aqui. Molhado, o que você não pode fazer é deixar as estacas, ó. Ok? Vou tirar todas e tampar. Pessoal, você pode ir fazendo e já puxando os perfis e tirando ali, ó. Igual a gente tá fazendo, ó, os perfis aqui, ó.
Eles vão pra lá, você não precisa cortar o teu perfil, ó. Você só puxa pra lá, tira as estacas e vem tampando, deixando o teu piso pronto, ok? Terminou? A gente vai tirar o perfil e lavar, porque não se perde nada. Vamos lavar e vamos passar os arcão pra fazer a nossa estrutura. Aí a gente vai lavar bem lavadinho, pessoal, ó. Você pode ver aqui, vem bem pertinho, mostra aqui, ó, fica limpinho. Depois a gente só, ó, lixa e pinta, ok? Gostou do vídeo? Ajuda nós, compartilha e se inscreve. Beleza.